Bom dia, galera da apicultura, aqui é o Valentim do canal Companhia do Apicultor Manejo Avançado. Pessoal, hoje eu tô aqui nesse apiarinho. Eu vou dar uma revisada nele aqui. Trouxe umas telhas de cobertura para colocar nas caixas que não tinha. Alguns aí eu vou retirar a melgueira que tá sobrando. Alguns tá com ninho, sobrininha e mais uma sobrininha em cima. Aí eu vou rebaixar, deixar só com ninho e sobrininha. E esses daqui eu vou dar uma olhada que precisa ser feito neles, beleza? Pessoal, esse foi o manejo no apiário. Aqui tem, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 comércios, tá? Apiarinho de 20 caixas. Aí, o trampo que tinha que ser feito, foi feito. A abelha tá boa, ó lá. Todos enxame forte. E agora eu vou entrar só com a alimentação proteica, porque elas têm o mel. O mel supre a alimentação energética, que é a líquida, né? Não vou precisar pôr. E com isso aí ela passa praticamente com o sobrinho aí com a melgueira cheia de mel. Ela vai passar aí praticamente o inverno todo, sem a necessidade de colocar açúcar ou alimentação líquida para ela. Aí eu só vou colocar o bifinho bem molinho para ela, para a rainha continuar mantendo a postura dela, tá? Pessoal, agora no inverno, no começo agora, por exemplo, ela está no mês de abril, né? Abril, tem maio, junho e julho. A florada começa no comecinho de agosto, aqui para nós do cipó uva e a laranja irrigada. Não adianta eu chegar o porrete nessa abelha aqui para ela deslanchar, fazer postura no ninho, no sobrininho, esgotar a rainha. Isso vocês têm que deixar para fazer nos 40 dias antes da florada principal. Porque se você chegar a alimentação forte aqui nela, o que acontece? A rainha vai começar a botar demais, principalmente para nós que trabalhamos com ninho e sobrininho, ela vai se esgotar muito fácil. Principalmente se ela for uma rainha que é velha, que você não trocou. Então, para o ninho e sobrininho, ela exige bastante, né? Bastante da rainha e a rainha esgota muito. Agora, por isso que é recomendado, para quem trabalha com ninho e sobrininho, todo ano tem que trocar a rainha. Justamente porque é o dobro de ninho que ela tem, né? Tem o ninho e sobrininho, então ela tem que manter muita postura aí para manter o enxame sempre populoso, para dar conta de todas as caixas. Então, o ideal aqui, eu vou chegar bastante alimentação para ela, a proteica, né? Vou colocar os bifinhos semanal, só para ir mantendo, aquela postura dela, o enxame não cair. E faltando lá uns 40 dias para a florada principal, aí eu começo a aumentar a alimentação proteica para ela, para ela desenvolver mais a rainha, para desenvolver mais a postura. Que aí a gente precisa que ela esteja com o enxame bem forte, que aí ele vai estar, a florada vai estar começando e ele vai estar com vários quadros de cria aí, né? 8 a 10 quadros de cria pronto para a florada, que é o ideal para começar a iniciar uma florada, beleza? E depois a rainha continua mantendo o seu padrão conforme a entrada de mel e de pólen da natureza. Beleza, galera? Então hoje o vídeo fica aqui. Foi só isso aí, ó. Rebaixar a melgueira, trocar, ajudar o enxame que tá mais fraco e colocar a telha de cobertura. Como eu disse, o poncho eu não coloquei, porque aqui é um lugar bom de própolis, né? Tem bastante alecrim do campo. E eu quero que ela assasse aí um pouco de própolis aí, para depois eu colher esse própolis aí. Beleza? Então, pessoal, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Quem gostou, dá o joinha aí, deixe seu like e compartilhe nossos vídeos. E o mais importante, se inscreva aí no canal para dar aquela força aí pra gente.